meninos e meninas, tudo bem com vocês? Hoje, no vídeo de hoje, estou aqui no Animal Jam. Então, gente, estou aqui com a minha skin de zebrinha. Olha só que bonitinha, gente. Enfim, gente, estou aqui com o Baruque. E, gente, percebi que ele tá precisando de novas companhias. E sim, gente, se vocês falaram que nós vamos adotar, quer dizer, comprar, né, mais cachorrinhos, eu vou, gente! E também estarei comprando uma casa do Recanto de Fadas. Mas, gente, isso é em outro vídeo, porque o vídeo de hoje é literalmente comprando os cachorrinhos, né? Mas já eu posto também, né? Mas dependendo da hora que vocês podem estar assistindo, eu já posso ter postado, né? De eu comprando o Recanto de Fadas. Mas enfim, gente, vamos parar de enrolação e vamos lá! Ah, e gente, eu vou comprar da mesma raça do Baruque, tá bom? Pra ele ter o mesmo pensamento dos amiguinhos dele, né? Que é tudo Border Collie, só que de cores diferentes pra poder diferenciar, gente. Então, vamos lá pro Apple Table. Acho que é assim que se pronuncia, porque tá em inglês. Bom, gente, chegamos, tem poucas pessoas aqui no local, mas vamos entrar nessa linda árvore aqui. Essa árvore toda safari, né? Toda de safari. E olha só que lindo o visual que é aqui dentro, gente. Tem até um laguinho que eu vou tentar imitar esse laguinho lá na minha nova casinha que eu vou comprar ainda. Bom, gente, vamos vir aqui na parte de comprar. E aqui, gente, está o nosso queridinho. Futuramente, depois que eu comprar a casa, tudo, eu vou comprar algumas coisinhas para os nossos queridos mascotes. Tipo roupinha, caminha, essas coisas, mas por enquanto eles vão dormir em um puff, tá bom? Ah, e pra vocês que não sabem o que é um puff, é tipo uma almofada gigantesca, que é tipo de uma cadeira. Uma cadeira sem perna, né? Só uma almofadona. Mas enfim, gente, eu tô meio doente, tá? Então talvez eu possa estar tossindo um pouquinho. Mas bom, gente, aqui pra fazer o Border Collie, eu pego o cão australiano, o filhote de cão australiano, deixa eu ver. Filhote de cão pastor australiano mascote. Isso, gente, essa aí. Aí, eu vou fazer agora a namoradinha do Baruque. Sim, gente, eu vou fazer uma namorada pro Baruque, né? Então, vamos lá. Cor primária, eu vou colocar essa aqui pra imitar o Border Collie loiro. Eu não sei o nome, né? Se é Border Collie loiro mesmo. Mas eu tô falando o Border Collie loiro pra vocês entenderem melhor, tá? Bom, gente, agora vou colocar ela, na verdade, toda branquinha. Aqui, só com essas manchinhas amarelas. Aí, se você ficar com cor clara, ela fica com essas manchinhas no corpo mesmo. Mas fica até mais natural, gente, pra imitar o pelo mesmo, né? Que conforme o pelo tem umas manchinhas mesmo da cor mesclada. Vou colocar olhinhos com cílios e o olho azul, que é tradicional do Border Collie. Bom, gente, mas eu tô falando Border Collie loiro, preto e branco. Porque, gente, se eu falar assim, Border Collie Blue Merle, vocês também não vão entender. Mas, enfim, eu nem sei qual que é a cor Border Collie Blue Merle. Eu acho que é o preto e branco. Mas, enfim, gente. Eu vou pegar esse aqui pra ser a namoradinha do Baruque. Vamos dar um nome pra ela. Pêssego secreto. Gente, que nome nada a ver. Não. Vamos pegar alguma coisa assim. Que Preciosa combina, porque ela é muito fofa, olha. Tesouro. Preciosa secreto, não. Bom, gente, tem que terminar com A, porque tem que ser menina, né? Bom, gente, o nome oficial que eu vou estar dizendo, eu não decidi, tá? Vou decidir depois. Mas eu tô com a ideia de Tiffany, porque Tiffany é um nome bonito, né? Preciosa, saltitante, não, romântica. Ah, romântica combina, porque ela é a namorada do Baruque.
Aí, gente, combinou. Preciosa romântica. Pronto, gente. Agora vamos adotar, que na verdade é comprar, né? Não, eu economizei tanto. Mas enfim, vamos adotar essa fofura. Adotar. Adotamos, gente. Aqui o certificado dela, certificado de adoção. Agora vamos ver. Certificado de adoção. Este documento certifica que a Preciosa Romântica, adoção feita em domingo 25 de junho em 2023. Dono, Leimina, raça, filhote de cão pastor australiano mascote, brinquedo favorito, bola de treino do filhote de cão pastor australiano. Ah, gente, esse eu vou comprar com certeza. Mas eu tenho que economizar mais, porque eu tô com a ideia de comprar muitas outras coisas em outros vídeos. Aí, gente, comida favorita, iogurte. Gente, mas eu não sei onde é que compra iogurte. Mas depois a gente vê. Personalidade, otimista, eu não sei o que é. Doce, estrondoso. Otimista e estrondoso, eu não sei o que significa. Depois eu pergunto lá pros meus pais. Mas doce eu sei o que é. Que é quando a pessoa ou o animal é muito dócil. Tipo assim, muito carinhosa, assim, né? Então, gente, eu gostei. Olha só, gente, é uma fofura. Vamos dar um close aqui, perto dela, né? Ai, o duro que não tem como aumentar. Ai! Bom que a gente já vê onde é que tem esse iogurte aí. Tá, vamos ver. Opa, que tem uma formiga aqui na tela do meu tablet. Aqui na vida real. Aí, pronto, tirei. Tá, gente, vamos ver. Iogurte, cadê? Petisco, cadê o iogurte? Gente, eu não sei onde é que tem esse iogurte, não, mas tudo bem. Depois a gente vê lá no YouTube mesmo, né? Depois eu estudo um pouquinho, gente. Mas, gente, ainda não acabou. A gente tem que comprar uma turma inteira, gente. Inteira! Vão ser 3 filhotes. Eu já comprei um. E ainda falta 2. Mais o Baruque vai ser 4 filhotes. Vai ser muito legal. Mas enfim, agora, gente, eu vou estar fazendo o melhor amigo do Baruque. Cor primária, eu tô entre essas duas. Mas pra diferenciar do Baruque, eu vou pegar esse cinza mais claro. Branco aqui nos dois, aqui, né? E ó, as manchinhas são bem naturais, muito naturais pra a cor cinza de um Border Collie. Porque o Border Collie cinza, ele tem umas manchas meio cinza escuro no corpo. Bom, gente, o olho eu fiquei entre esse e esse. Mas eu vou pegar o tradicional pra não ficar estranho, né, gente? Olho azul claro. Agora vamos dar um nome, né? Pato iluminado. Não. Aleatório. Marca filhote, não. Abelha outono, não. Tom tigela. Não, janela. Não. Árvore nobre. Cristal roxo. Não. Caçadora robô? Não. Nota crocante. Oxi! Adivinha mar? Não. Peru laranja? Não. Pirata sereno? Não. Hipopótamo gatinha? Não, gente, meu Deus. Alemãozinho coloca qualquer coisa pra gente dar nome. Meu Deus. Mas enfim. Barulhento acho que até combina, né? Deixa eu ver. Cachorro barulhento. Combinou? Pronto. Vamos sim. Melhor que nada, né? Melhor que nada. Adotar, que na verdade comprar. Aí, gente, certificado de adoção. Este documento certifica que cachorro barulhento, adoção feita em domingo 25 de junho de 2023. Dono, Leimina, raça, filhote de cão pastor australiano mascote. Brinquedo favorito, petisco do filhote de cão pastor australiano.
Depois eu compro, tá bom? Nem sei se eu compro porque eu tenho traumas, gente. Que uma vez eu peguei um... Ai, sei lá. Acho... Ai, não lembro qual que era o pet. Mas eu peguei um pet muito fofo, comprei uma comida. Mas o que ele fez? Bugou. Então eu prefiro comprar aquela casinha que já alimenta. Então, não vou. Comida favorita: torta de abóbora. Não sei onde é que pega. Personalidade: corajoso, preguiçosos, empolgado. Corajoso e empolgado combina com barulhento. Boa, eu gostei desse nome. Pronto, gente. Tá. Olha essa fofurinha. Meu Deus, gente, é muito pequeno e fofo. Mas já eles vão bater aqui na minha cintura dessa skin. Porque quando você cuida do mascote naquela casinha de mascote, sério, gente, ele fica gigantesco. Esses aqui ainda são level 0, eu acho. Baruque deve ser level 2 ainda. Mas enfim, gente. Filhote de cão pastor. Ainda falta a namoradinha do melhor amigo do Baruque. Então, vamos lá fazer. Eu fiquei em dúvida entre esses dois tons. Mas eu vou decidir depois que eu colocar essas duas paletas brancas aqui. Bom, gente, qual que fica melhor? Esse ou esse? Acho que é o mais escuro, né? Mas enfim, agora o olho com cílios e o olho eu pensei em colocar verde. Aí tô em dúvida entre o verde escuro, verde normal e verde claro. Mas eu acho que eu vou colocar esse verde normal. Bom, gente, vamos dar nome pra essa fofurinha. Monte rápido? Não. Rápida? Até que combina. Moça rápida? Não, gente, não. Preciosa rápida. Combina. Preciosa rainha. Que é a rainha? Não. Que tal preciosa rápida? Combina. Adotar, que na verdade é comprar. Aí, gente, vamos ver. Esse documento... Não, é certificado de adoção. Esse documento certifica aqui. Preciosa rápida. Ai, gente do céu. Aqui. Esse documento certifica que a Preciosa Rápida, adoção feita em domingo 25 de junho de 2023, dona Leimina, raça, filhote de cão pastor australiano mascote, brinquedo favorito, petisco do filhote de cão pastor australiano, comida favorita, bacon, personalidade, turbulento, isso eu não sei, depois eu pergunto para os meus pais. Otimista eu também não sei. E bagunceiro combinou com rápida. Bom, gente, então adotamos as fofurinhas. Ai, meu Deus do céu. Ai, gente, eu estou muito feliz. Então vou fazer uma roupinha pra eles e já volto com as roupinhas prontas. Então, por enquanto, tchau! Gente, já fiz os looks dos meus pets e olha que coisa linda! Primeiramente, aqui, esse filhote ainda não tem nome, mas depois eu decido o nome e falo pra vocês. Gente, usei essa tutu com esse chapéuzinho e sério, ficou muito fofinha. Agora, vamos pro próximo. Bom, gente, fiz esse lookinho aqui, também ficou muito lindo com essa sainha de poodle e essa coroinha de flor, mas eu tô em dúvida entre a coroinha e o lacinho, mas eu acho que vou deixar o lacinho, o lacinho. Eu peguei a coroinha pra combinar com a saia, mas eu acho que o lacinho fica mais delicado, então vai ser o lacinho. Então vamos para o próximo. Bom, gente, também tem esse filhotinho fofinho aqui, com esse bonezinho azul. No corpinho, gente, não teve nada, ó. Isso aqui, ó, fica tudo bugado, então... e essas asas não ficam legal. Então, eu só coloquei esse bonezinho e tá bom. E o Baruque? Baruque é o mesmo de sempre, né, gente? É o do bonezinho azul. Então, gente, foi isso no vídeo de hoje.
Então, espero que tenham gostado do vídeo, porque esse foi o vídeo de hoje. Então, tchau, meninas!